Olá Marilene, eu sou o Jonis Tombini e esse é mais um Infosket. Errei. Olá Marilene, eu sou o Jonis Tombini e seja bem-vindo a mais um Infosket. E no vídeo de hoje a gente vai falar de uma treta que está rolando na internet, entre uma polêmica, na realidade, entre o Jordan e LeBron. No auge de sua carreira, um jogo X1, um contra um, quem ganharia de quem? LeBron ou o Jordan? Bom, o Jordan foi o primeiro a ser questionado sobre esse assunto, num treinamento na sua escola, a Jordan Flight Academy. Ele foi questionado se ele bateria o LeBron no auge da sua carreira. No question. A resposta dele foi categórica, no question, sem dúvida, sem dúvida. Nem teve tempo, nem pestanejou. O LeBron foi perguntado pela rede NBC da mesma forma, e ele respondeu também. On this prime one-on-one, who wins that game? Myself, for sure. I mean, I'm gonna take myself versus anybody. E ele respondeu também que ele escolheria ele com certeza absoluta e foi além. Ele escolheria ele contra qualquer um. E aí? E você? É lógico que é um duelo que a gente nunca vai ter oportunidade de ver, sabendo que o Jordan já está com seus 50 e poucos anos. Mas e você? Escolheria quem nesse duelo? Eu, Jordan. Deixa aí seu comentário, comente aí quem ganha nessa. O assunto é polêmico, é lógico que a gente nunca vai ver, mas deixa aí. Curta, compartilha. Tá gostando do Infosket? Deixe seu comentário. Eu vou nessa. Falou. Esqueci. Se inscreve no canal, compartilha, assista outro vídeo, pô. Outro vídeo, outro Infosket. É isso aí, Basquete Cascavel. É nóis, Marilene. Tchau.